Isso muda tudo. Não tenho mais luz. Nem propósito. Nem fantasma. Olha, eu sei que você quer se culpar, mas... o Tarde sabia no que estava se metendo. Não! Por favor. Eu estava pronto para pagar qualquer preço. Eu estava. Menos Tarde. Ele era determinado, corajoso. E parte de mim tinha raiva dele por isso. Às vezes, eu só queria que ele... me deixasse apodrecer em paz. Bom, ele fez o que os fantasmas devem fazer, não? Recrutou você para uma guerra. E decidiu se sacrificar para você poder acabar com ela. Acabar com ela? Como? Joguei minha luz fora por um enigma e uma memória. Uma memória que pode nos salvar da testemunha se tornando o que ela é. O que foi feito... pode ser desfeito. Isso! Isso! Temos que nos reconectar àqueles espectros desertores. O lugar que me mostraram... é aqui. As memórias da testemunha também se manifestaram. Posso nos guiar, mas precisarei de ajuda. Pode contar conosco. Certo. A gente vai manter o nosso ritmo e o Zavala vai poder focar em uma coisa que não... sabe, a gente exige muito dos nossos fantasmas. E eles não têm uma segunda chance, que dirá as milhões que nós temos. Queria ter agradecido a minha querida Sandense quando... ainda podia. Mas ela sabia que eu a valorizava. Assim espero. O Tarde era o tipo de fantasma que eu queria ser. Não existe manual para o que a gente faz, mas o Tarde sempre sabia a resposta certa. Ele era dedicado, responsável e conhecia o Zavala melhor do que o próprio comandante. Eu quero acreditar que a luz dele voltou para o viajante como a da Sandes voltou, como a minha voltará um dia. O Tarde se foi. O Zavala virou mortal, mas esse sacrifício não pode ser em vão. Temos que acessar a memória do lugar onde a testemunha se fez surgir para descobrirmos como desfazê-la. Tá aqui, no coração pálido. Eu tenho fé na gente. O viajante tem fé na gente. E agora, graças ao Tarde, temos uma chance.